Fala rapaziada, tranquilidade total, Pedro Gantley aqui trazendo mais um vídeo para vocês de Dragon City no canal. E o vídeo de hoje a gente tem um negócio extremamente especial para fazer. O que é, Pedro Gantley? Bom, gente, seguinte: hoje começou a happy hour de fortalecer. E como vocês sabem, eu tô pra fortalecer um dragão meu. Qual Pedro Gantley? Vou mostrar pra vocês. Calma, na verdade, vocês já viram, acho que na Thumb, não sei. Bom, enfim. Cadê? Eu não sei. Apareceu. Apa aqui, apareceu, ó. Aparece apareceu aqui, ó. Cad ué, cadê? Ué, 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 ué. Ah, eu acho que apareceu pelo menos, não é possível que não tá tendo a happy hour. Tá tendo a happy hour. Pô, o problema é o seguinte. Ah, mano, na No momento que tá acontecendo a happy hour, tá? eu tô convocando um dragão meu. E eu vou gastar 44 jogos pra terminar de fortalecer ele, sendo que é um dragão duas estrelas. Pô, na moral, tem umas coisas. Tem uns dragões no, no meio do nosso caminho que eles só atrapalham mais o processo. É inacreditável, velho. Eu não dá pra acreditar no negócio deles, mas tudo bem, deixa de lado. Gente, atualizando vocês os números da corrida heróica. Deixa eu só ativar o som do meu jogo pra vocês não ficarem, né, achando que vocês estão surdos. Volta 13, sessão 4. É. Eu tô avançando uma volta por dia, mais ou menos. Acho que vocês repararam nisso, na verdade. Mas é porque. Corrida que já tá ganha, a minha volta final é a volta 14, né, que eu tô buscando Volta 15 não precisa porque eu garanto o heróico, mas o heróico já tá praticamente garantido Então eu meio que ia correr inutilmente E volta 16 é um VIP mítico, eu não quero VIP mítico, obrigado, tá? Eu já ganhei vários VIP míticos aí e eu não uso, tá ligado, VIP mítico Então, tudo bem, deixa de lado Volta 17 era um dragão sucessor Esse dragão aqui é que tem elemento terra como um elemento principal também não era meu foco Volta 18 é um pouco mais interessante, mas aí é muito trampo pegar essa volta 18 para ganhar 40 ceras do heróico. Ah, mas Pedro Henrique, se você completar no tempo, você ganha até mais. Pois é, mas aí eu vou ter que gastar muita joia se eu quiser completar no tempo. Porque para você que não sabe, é tecnicamente impossível de você completar essa volta sem gastar joias. Você tem que gastar um pouquinho de joia. Então acontece que acaba ficando nisso daí. Mas pelo menos o dragão heróico nobre, nosso tá garantido. Eu tenho uma gireta aqui. Vamos girar a roleta ou vamos fazer o bagulho aqui? Ó, isso daqui, ó. Ó, 60%. Não, aqui não é 60, aqui é 40% de chance de a gente conseguir um item. Não veio, beleza. Tá, por que 40%, Pedro Antônio? Porque como eu disse pra vocês, é 10% de chance de conseguir cada item. Eu procriei três ovos e eu choquei um. Então, é... Bom, vamos pro 100% só pra ver se a gente consegue pelo menos um no vídeo de hoje, vai? Eu gosto de mostrar pra vocês porque isso é algo muito bom que acaba com a ansiedade de muita gente. Porque tem muita gente que fica brava, né? Fazendo procriação e falando, cara, mas não vem o item. Gente, sempre se lembra que a cada 10 procriações... Um vai vir um item Ah, mas eu fiz 10 procriações e veio 3 itens Aí você deu muita sorte Mas você tem que entender que daqui pra frente Você vai fazer mais 30 procriações e não vai vir nenhum Então você vai ter esse azar Tem essas ondas, tá ligado? Tem essas ondas Mas vocês entenderam o que eu quis dizer, né? Ó, primeiro não veio Aqui a gente já subiu pra 50% de chance nesse vídeo Mas ainda não veio 50%, tá? Ó, vamos lá, era 50% Vamos lá, ó 60% não veio 70% veio Aí, ó, veio um item Aí a gente começa meio que do zero aqui de novo, vamos embora. E a gente fica fazendo isso até vir. Depois que eu comecei a fazer isso, eu comecei a parar de ficar bravo, sabe, com as minhas procriações e com chocar ovos, porque eu sei que se eu fizer 10 procriações, uma vai vir. Se eu fizer e não veio, vai vir em breve, fica tranquilo. Eu sei que no futuro próximo a gente vai dar mais sorte. Que é praticamente isso, ó, vamos ver aqui, ó. 20%, 30%, 40%, veio mais um de procriar dragões. Choquei. Eu acho que Procriar Dragões já tá praticamente terminando. E, cara, que da hora. Eu acho legal fazer isso e mostrar pra vocês. Porque é um método muito inteligente, sabe? Cara, é igual na vida, eu acredito, pensar, velho. Por que, Pedro É igual na vida. Porque se você tá fazendo a coisa certa, você vai colher sua recompensa. Seja cedo ou tarde, mano. Mas não é pra você ficar bravo, sabe? Ah, a vida tá me injustiçando, Pedro Antle. Não, meu irmão, só continua fazendo o que você acha que é certo, que uma hora você vai colher os frutos e é sobre isso, tá tudo bem. Aí, ó, beleza, conseguimos mais um. A gente tá dando até que bastante sorte nesse vídeo, porque não tá dando nem 10 é, missões que eu faço, né, de chocar e procriar. E mesmo assim já tá vindo os itens, então eu tô dando sorte. Então isso quer dizer que no futuro eu vou dar azar e vai demorar um pouco mais para vir os itens. Na verdade, no passado eu dei azar. Que ser bem sabe vocês, no passado eu dei muito azar com esse bagulho, velho. Na moral, veio as piores. Mano, eu tive que fazer 20 progressões pra um dragão, tá ligado? Eu tava me irritando um pouco, mas uh, enfim, eu, eu, eu entendi que isso faz parte da vida e eu aceitei. Só isso mesmo. Vamos ver se a gente consegue mais um aqui? Só para finalizar, vamos, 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 vamos. A gente vai conseguir completar o evento, cara. Pô, eu só quero terminar a volta com os meus inscritos. Falta um de cada, eu não quero gemar nove, eu quero. Quatro eu gelo. 4 eu sempre gemo os 4, essa é a verdade, galera, eu não consigo chegar no final do evento, tá faltando um item de Procrear Dragões ou um item de Chocar Dragões, irmão, eu não consigo me aguentar, eu tenho que gemar os 4, velho, eu não tenho, não, não tem como, galera, porque, tipo assim, cara, vem ansiedade em mim e fala assim, irmão, eu não vou aguentar, velho, eu não vou aguentar, não quero aguentar e, e é isso, mano, aí eu acabo gemando e faz parte da vida, ó, 10%, 20%, 30%, 40%, 50%, agora não vai vir, né? 60% não veio. Continuemos. Quando tem essa missão que é dividida, ela é mais fácil, como por exemplo, aqui ó, sete procriando e seis chocando. É mais fácil, porque é mais probabilidade de vir, né, vamos dizer, é mais prático na verdade, cara, porque por exemplo, você tem que procriar 13 dragões. Você bota lá para procriar Aí você tem que esperar os 15 segundos. Bota pra pregar. Aqui não, ó. Aqui você bota pra, pra criar. Já bota outro, outro pra chocar. Já dá seis dragões ao mesmo tempo, sabe? Então é algo extremamente, extremamente fácil. Aqui a gente deu azar, ó. Não deu, não. 120, beleza. Terminamos volta 13. E fomos pra. Não, termina... terminamos a sessão 4. E fomos pra sessão 5. Coletando 27 e 7 venças, na bata... venças as batalhas. Vou pro... Ah, mano, sacanagem. Qual foi o jogo? Por que, que você tá mandando eu plantar? Cadê o repetir, cara? Não, o jogo ali, às vezes, ele buga e ele tira o meu repetir procriações. Repetir procriações não, repetir plantar, velho. E aí eu tenho que plantar literalmente tudo, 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 tudo de novo. Mas fazer o que, né, velho? Faz parte da vida. Eu vou aceitar. Eu vou aceitar. Por quê? Porque eu sou a vítima da sociedade, mano. Todo mundo me explora. Não, tô brincando, não é isso também, né? Pelo amor de Deus. Tá, ah, depois eu faço isso. Vai, uma preguiça de fazer agora também. No meio de um vídeo eu ficar fazendo isso, pra... tá errado, né, velho? Tá errado demais. Vamos botar. O lin... Opa, escrevi errado. Vamos botar o linguiça aqui na gameplay. E vamos lá, rapaziada. É... Cara, eu já tô praticamente com ele. Duas estrelas, é importante mencionar isso. Não, duas estrelas não, mas uma estrela ele tá. Uma estrela ele tá. Obviamente que eu vou gastar minhas esferas coringas heróicas para fortalecer ele. Vamos tentar botar o máximo de estrelas. Não no vídeo de hoje, porque hoje quem eu vou fortalecer. É um amigo diferente. Quem que é, Pedro Gantley? Gente, é um karma que eu tenho. Ele tá três estrelas, ele vai ir pra quatro. Todas as esferas coringas lendárias que eu tô conseguindo nesses baúzinhos. Por isso que eu falo que mesmo conseguindo a pior recompensa, que é a esfera coringa lendária, que é 50 no baú lá de ouro, eu tava feliz. Por quê? Porque, irmão, não importa. Simplesmente 50 estrelas coringas lendárias eu consigo fortalecer meu karma numa happy hour. Então é por isso que eu tô extremamente contente. E é exatamente o que eu vou fazer no vídeo de hoje. Infelizmente eu vou ter que gastar um pouco de joia. Mas, cara, eu não sabia que ia acontecer essa happy hour. E... Se eu esperar eu vou perder. Então eu vou ter que gastar um pouco de joia para fortalecer. Porque eu não posso esperar, tá ligado? Eu não posso esperar. Enquanto eu não posso esperar... Botar aqui um devastador pra revocar. Sei lá, mano. Qualquer dragão aí que a gente consiga revocar. Ah, cara, vai doer. Infelizmente, não tem o que fazer, cara. Vocês querem que eu faça o quê? Aceitar, né, velho? Doeu, doeu, doeu. Vou ser bem sincero que doeu, velho. Bom! Mas pelo menos, se a gente procurar por karma, o nosso karma fragmentado vai vir pra quatro estrelas. Eu sinceramente devo tudo isso ao pirate. Pirate, muito obrigado, porque o pirate ele passou a estratégia principal de como fortalecer os dragões cara eu eu entrando na conta do, do pirate várias vezes fazendo aqueles vídeos a gente aprende muita coisa que um pro player faz no jogo e você só precisa seguir é a única coisa que você, você precisa fazer e vocês viram que desde esse último ano pra cá cara é, eu tô, pô, melhorando bastante no Dragon City, velho. Minha coleção tá melhorando absurdamente. Vamos botar o nosso Karma 4 estrelas e em breve ele vem 5 estrelas, tá? Obviamente vai demorar um pouco, acho que é 700 e ceras, mas aqui está, galera. 3, 2, 1. Olhos abertos, gastamos 560 e sério as coringas lendárias para fortalecer. É óbvio que dá um pouco de dor. Não vou mentir pra vocês. Pô, é um pouco dolorido, tá ligado? Pra botar 5 estrelas, deixa eu só testar para ver quanto, te... quanto que é, velho. Deixa eu procurar pelo Opala por do Sol. É 800. Namoram! Tá, já que vamos fazer o seguinte, ó. Vamos pensar. Já... Que a gente praticamente terminou a corrida heróica e a gente ganhou. O que eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer maldade. Tá permitido fazer maldade? Eu acho que tá, né, velho? Seguinte, o que, que eu vou fazer aqui é o seguinte... Calma, deixa eu só plantar isso daqui. Eu vou fazer a procriação do Opala por do Sol. Falta duas procriações do Opala por do Sol pra conseguir ele botar cinco estrelas. Então vamos lá. Vende, vende, vende. Acabaram as minhas procriações é... aqui, tá? No, na corrida heróica. Encerraram-se eu só preciso lembrar o seguinte, uma coisa que eu preciso lembrar, que eu não posso lotar minha incubadora porque eu preciso chocar os dragões depois para botar ali duas estrelas e ter que acordar duas horas da manhã, infelizmente faz parte da vida, é só aceitar mesmo, tá? Então primeiramente o que eu vou fazer é botar esse dragão que eu convoquei aqui, esse azul nobre, na nossa coleção, é um lendário novo, vou procurar por lendário novo e já vou botar mais, ó, esteraleça. Estelarice, é isso. Vamos botar pra chocar. VIP mítico... Cara, como que eu tenho 300 esferas de um VIP mítico, velho? Da onde que eu tirei isso, jogo? Jogo? Ué? Cara, eu tirei de algum lugar 300 esferas de um VIP mítico. Eu só não sei da onde, velho. Tá bom. Se você souber nos comentários, comenta aí. Porque eu, sinceramente, não faço literalmente a menor ideia. Continuemos. Pedro Gantley... Qual que é a procriação Copala opala por do sol? Eu também quero fazer do meu outro lado da tela. Bom, vamos lá, gente. Procriação boa pra vir opala por do sol é primeiramente orina com vampiro pecador. Ah, na moral, mano, sacanagem. Meu jogo sempre para de funcionar quando eu dou aquela coletada de ouro ali, mano. Ô, dragão, vocês precisam arrumar isso daí, cara. Na moral, mano, isso daí atrapalha a experiência do jogador assim dá vontade de parar de jogar Dragon City fazendo isso não não dá vontade de parar de jogar Dragon City só por causa que deu um errinho bobo de nada mas pô na moral velho tem que tirar todo o erro tem que tirar tá ligado orina com pecador é a procriação para conseguir o pala do sol e muitos outros dragões com elemento caos aqui dá certo o pala por do sol velho vamos rezar veio família veio 36 horas beleza Aqui veio. Se veio o Opala por do Sol, eu não sei. Mas veio um dragão lendário. E é isso que importa. Próxima progressão pra gente conseguir o Opala por do Sol. Que aqui é meu foco. Everaldo Despitinho, acho que dá pra vir, se eu não me engano. Posso estar falando besteira? Não tô falando besteira, ó. Dá pra vir. A probabilidade não é 100%. Eu acho que a mais fácil de fazer o Opala por do Sol é com o Pecador. Mas aqui dá pra gente fazer também. Ou dá pra juntar Opala por do Sol. Aí, ó. Fala dele, irmão. Será que essa progressão dá bom? Eu acho que dá, viu? 3, 2, 1. Droga, não deu. Ah, mano, é a primeira vez que eu testei essa procriação. Devia ter testado. Devia ter ido com o um convencional. Tudo bem, às vezes dá errado as procriações também. A gente tem que aceitar, né? Não tem muito o que reclamar. Orina, Everaldo do Espetinho. Vamos lá, gente. O pala pôr do sol aqui. Veio, 36 horas, beleza, as procriações com os heróicos e vampiros aqui veio, né, só com a, a tradicional do Opala por do Sol que não deu certo, mas as outras duas deu bom. Bom, agora é a gente esperar pra ver o que que veio, né, eu não vou ficar é, correndo contra o tempo e querendo gemar isso daqui, até porque eu tô gastando guardando um pouco de joias... Ainda se assim, eu tenho que gastar um pouco, faz parte da vida, faz parte do processo. Mas o importante é manter firme e forte, tá? É, tá tendo a missão do Praetor, tá tendo essa missão. Ah, eu não tenho nem o dragão aqui pra conseguir uma, velho. Aí é maldade. Tudo bem, não tem problema. Vamos vir nesse evento e vamos continuar avançando. A gente estava no dragão. raro. Não, no very rare, cara, que eu tava querendo conseguir. Esse daqui é o dragão mais engraçado. Pô, esse dragão é maravilhoso. Olha isso. Ah, na moral, esse dragão aqui é maravilhoso, eu vou dizer pra vocês no meu último vídeo, eu não consegui reagir, mano, porque esse dragão ele é muito bom, então o que eu vou fazer não é nem começar a avançar aqui, eu vou, já vou, já vou, calma, paciência, <laughs> mas primeiramente eu vou conseguir esse dragão, eu acho que eu, na verdade eu tenho esse dragão na minha coleção, não é... Não, não tenho, não tenho, não tenho. Porque eu lembro que eu fui fazer a thumbnail do vídeo de ontem e eu não tinha, tá? Eu lembro, não tenho. Então eu vou conseguir na minha coleção, não tem jeito. Baúzinho da sorte lendário. Ah, não vou recompensar dupla, não, velho. É, comida F, tudo bem. Vamos aqui fazer uma batalha. Belezou, tranquilo. E vamos já aproveitar nessas batalhas. A gente pode fazer a boa e treinar o nosso linguiça, tá? A linguiça que vai vir com estrelas em breve. Calmou, calmou, rapaziada. Eu não posso botar estrela nele ainda, tá? Não, mentira, já posso sim. Não, mentira, não posso não. Eu tenho que terminar de botar estrela nesse dragão e parar de fortalecer dragões. Por quê? Porque vai chegar a Corrida Heróica lá, as missões do Corrida Heróica. Eu preciso botar uma estrela no meu dragão para fazer a missão. Então eu não posso ter mais dragão aqui fortalecendo para não gastar joia, tá? Então é isso. Pronto. Bom, gente, no entanto, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. O vídeo de hoje foi bom, cara, foi um ótimo vídeo, pra ser bem sincero. Continuemos avançando no Dragon City. Se você gostou, deixa o seu like, é muito importante pra eu saber que vocês querem mais vídeos como esse. Vamos deixar 500 likes nesse vídeo, acredito em você do outro lado da tela. Beijo na bochecha, até amanhã e tchau, tchau, rapaziada. Fui.